Ok, vamos ocupar aqui nossa cidade de volta. Aí pode Isso, colocar aquele muito negócio bom. para dar crescimento até eu pegar level 3 de novo nela. Já pega o seu tanque a vapor que você perdeu aqui. Ou melhor, pega um dos tanques a vapor daqui. Pode pegar a Fúria do Patriarca. Já que você é além da Solandês, é a região ali do Volkmar. Ou Volkmar não, do Baltazar. É, vamos buffar aqui os tanques. Yes. Ready to burn them. Isso é interessante. Intensidade de queimadura. Por toda sua extensão de aprendizado e sabedoria vasta, Tyros é conhecido pela sua dificuldade de ser um homem não temperado, né, que se esquenta rápido. É dito. Ele se entregou a costumes obscuros e flashes de uma raiva intensa. Mas no campo de batalha, a natureza tempestuosa faz com que ele seja uma força a ser reconhecida. Então a gente vai ganhar aqui. Domínio de feitiços indo de 0 até 50%, conforme ele passe tempo castando magias ou em corpo a corpo. Ou seja, as magias dele vão ficar mais The fortes. Empire. Tá, agora que eu já mexi vocês dois, quero São Jorge. What does the O Emperor exército do bid? Calisto vai indo para fora do bronze. To battle. What do you want of Duas me? coisas para resolver ali. What does the Emperor bid? Pô, eu podia colocar magia no seu exército, hein? Flame on. Yes. The red wind blows. Magia fez falta em alguns First. combates aqui. To the provinces. I will marshal the men. Ok, exército do Calisto foi. Você Protector tá of the recrutando, people. Tyros, eu mexi. Praise Gunter. Sigmar. Gunter, This a gente vai will atacar uns bolster caras que the tá em nation. marcha. Pra com sorte tentar eliminar os outros dois. Ou a gente ataca esse daqui, ele What acha que não does vai the correr de qualquer Emperor jeito. bid? É que a gente já não tem muita artilharia, né? Então tanto faz, na verdade, se a gente atacar Your demise is certain. o em marcha primeiro ou esse daqui. Ah, vamos no principal logo. Lance. Eu vou perder a tropa se eu resolver automático, então vamos lutar rapidinho lá. É bom que a gente já vê como é que tá em batalha aí esses cavaleiros da Foice Sagrada e os cavaleiros da Flecha. Que eu acho que o cavaleiro da Flecha a gente já viu. Tá, dessa vez vamos tentar não fazer burrice. Vou guardar meus demigrifos pra brigar com os generais, vou tentar pegar os espingardas aqui atrás. Porque isso atrapalha muito a nossa vida. De preferência ficar até nesse terreno superior aqui, velho. Acomodar isso com mais magia também. Sigma, obey me!
Não vi onde ele jogou. Fica de olho aqui porque ele vai jogar mais magia com certeza. Essa magia tem que rodar o baixo. Aqui. Beleza. Agora. E isso aqui já foi lidado. Desce um pouquinho pra cá. Ainda vamos estar no high ground. Mas vocês vão querer vir encarar de novo aqui os arqueiros. Pegou outro ali, rápido. Tem essas tal de mosca aqui. Só veio os generais aí. Foi quase. Ele já mudou totalmente a batalha já, tem que matar eles mais rápido.
Aí, bem melhor. A vontade para perseguição, galera. Mas perdemos uma infantaria ainda assim aí. Para de tirar a espingardeira que está dando fogo, amigo. Boa. Ok, perdemos duas infantarias aí, infelizmente, mas... valeu muito a pena. Pega experiência aí. Ataca de novo só pra finalizar esse cara. Boa. Fique Midden High aí. Pega um desses que se perdeu e uma larbadeira. Ou ao invés de pegar um desse, eu vou diminuir o número dessa cavalaria aqui para dois grupos. Que eu já vou ter muito cavalo, seis cavaleiros tá ótimo. Vamos pegar umas artilharias aí, velho. Isso aqui é interessante. As peles de Dieter Schaffen, conhecido pela sua capacidade de comércio de pelagens, ou pelugem, né? Pelugem, acho que pelugem é melhor, né? Pelagem estranha. Dieter Schaffen não é apenas a entrada do Império de Porto, né? Também é o melhor lugar para se estocar as peles do Norte. Produção de peles mais 10 pacotes na região local e resistência a projéteis mais 10% para todas as unidades do Exército. A Muralha do Norte, ou Bastião do Norte, eu acho que é melhor. Poucas tropas estaduais viram mais combate do que os de Norgeland, lutando por aqueles. Lutando pela constante ameaça do Norte contra diversos saqueadores nas costas do Império. Dimensão da área de liderança mais 50% a atacar e defesa corpo a corpo mais 5% para infantaria corpo a corpo do Exército. Perfeito. Você. Põe aterramento e canalizador arcano. To the provinces. Tá. Você pode ficar aqui em marcha. Aí você ataca fora do bronze junto no próximo turno. Quem falta, quem falta? Alberic. Acho que você não aguenta mais uma onda desse cara aqui não, hein? Grande Tridente de Manã. O Senhor das Ondas implora a Manã para emprestar a sua força divina. E agora o Tridente dele brilha com mais poder. A habilidade vai dar buff de 24 de corpo a corpo os aliados em volta. É basicamente as preces de batalha do Império. Só que é a versão de Manã. 20% de resistência de dano. Grande Escudo de Manã. A força dos Sete Mares... faz frente até o tempo, até mesmo o tempo. Manda abençoa seus homens com uma fração dessa força que ele pode compartilhar. A Fúria de Manã, uma prece de batalha que banha o Senhor das Ondas com a água dos mares, molhando os inimigos de Manã, mas deixando o seu suplicante sem nenhum ferimento. Só espero que é feito mude, né?
Vai ficar bonitinho. Fica um turno descansando em Arnal, porque ele vai ter que desembarcar mesmo. Aí a gente ataca ele quando ele desembarcar. Champion of the faith, praise Sigma. I heard your orders on the wind. Come forth. Come forth. E aí, Marechal, boa noite, tudo bem? True servant of Sigma. Quem falta, quem falta? What does the Emperor bid? Aqui a gente foi cercado por um exército. Vou matar, só para ganhar tempo. O cara atrapalhou meu recrutamento aqui, mas tá de boa. Quem mais? Você vai botar em algum exército. Shaiish directs me. What? Pode ser até nesse daqui, velho. Bring the corpses. Direct me. Direct me. I live to serve the Emperor. Tá acabando os exércitos do Scarbrand também, velho. Quase lá. Estradas e mais estradas. Muralha em Ofenburgo, que o cara tá vindo aí. Tô tomando menos 33 de ordem pública de Sax. Com certeza ele tá aqui. Véio. Não tem como ele não estar ali. Véio. Vou dar esse de aumentar a capacidade de recrutamento local e reduzir o custo. Eu tô montando muito exército simultâneo. Véio. Aqui eu vou deixar aqui mesmo por razões de eu quero que pegar esses caras de Norsk. Tá abrindo o caminho. Não sobrou muitos lugares legais para fazer entreposto, né? É isso. Toda essa zona aí. Dá para recrutar regimento nomado aqui? Não dá, né? Senão Petro Cavão para pegar um tanque a vapor para você. Mas vamos torcer que essa galera do Trog vai se aproximar aqui de Yeshit. E aí a gente ataca eles. Sei porque quando o senhor desembarca no do mar pra praia, a câmera ela se joga lá pro canto inferior esquerdo do mapa, velho. Só pra travar tudo mesmo. Scarbrand voltou para minha tristeza. Onde foi atacado? Calma. Morgheim. Vamos tentar machucar um pouco eles, porque a batalha de muralha, então, tende a ser mais fácil pra gente nesse ponto. Tirando o fato do cara ser um demonhão voador, né? Isso não vai ser fácil de matar. Ok, vamos ver que milagre a gente tem que fazer aqui, velho. Primeiro deixa eu entender o layout. Ah, é aquele layout com a pontezinha aqui, só que... com neve. É, ficar na muralha com sanguinolento é literalmente impossível, velho.
Então é melhor gastar todos os pontos aqui mesmo. E causar um dano bom, pelo menos. Aqui. Se eu colocar duas barricadas, pode ser que algum deles venha por aqui, né? Dali também. Aqui daria para colocar uma torre de 1400 e outra de 500 aqui. Como é que aqui é meio ruim de segurar, velho? Aqui realmente não vai dar pra segurar. Vamos fazer o esquema de deixar então um carinha desse aqui. O restante eu gostaria de colocar uma alarbadeira na frente aqui de cada barricada, já que eles têm que passar aqui para chegar na bagaça. Vou deixar três alarbadeiras aqui de reserva. Os patachins também vão ficar aqui atrás. Besteiros vão ficar aqui para jogar flecha em quem vier aqui desse quarto de baixo. Ah, tem layout que não tem essa bagaça aqui, dá pra atacar aqui embaixo. Cavaleiro do Império, não sei o que eu vou fazer com você, então por hora pode ficar aqui. Só que essa cidade está relativamente level alto, velho. Talvez daria pra machucar mais na muralha mesmo. Eles vão tentar vir de Ariat, né? E os sanguinários chegam aqui rapidinho também. E agora? Fazer o seguinte, espadachins. Não, espadachins não. Vou fazer direito, né? A cidade vai perder mesmo, de qualquer jeito. Fora que aqui também não tem torre, né? Dificulta ainda mais. Agora você fica aqui atrás de apoio. Eu só confio em subir na muralha pra acertar esses caras quando aquele sanguinolento morrer. Aqui não tem torre nenhuma também pra derrubar aquela bagaça ali, então vou deixar vocês aqui mesmo. Só fiquem aí de boa e eu vou tentar matar o que der aqui, velho. Quebrar a muralha. By Ulrich's wrath, take the ground. We go. Sigma guides us. Missiles at the ready. Form a ring of steel. Eita, calma, câmera. Bom, erraram todos os tiros possíveis na história da humanidade. Agora ver se a gente consegue acertar esses caras aqui. Troops, form a ring of steel, ready for war.
Os caras estão atacando vocês, é a melhor missão que vocês têm é descer, velho, sério. Sabe aqui que vocês estão seguros aqui em cima, se conseguir subir. Pelo menos o sangue de tudo que não é sanguinário. Só sobe aqui. Enquanto o Signário sobe, ele vai brigar com a gente. Vamos matar o que der. Esses carinha de canhão deles quebra muita formação, velho. Os caras ficam totalmente perdidos, zureta. Vocês são teimosos, né? Vocês não sobem como eu peço. Falta só um tanquinho matar esse daqui, vai. Ah, só que não é até desistiu. Aproveita pra matar agora. Rebenta, rebenta. Com o Magic que tá tentando acertar a gente. Maldita árvore protegendo os caras, né? Tá me protegendo aqui também, né? E me protegendo. A árvore tá jogando pros dois times. Aqui agora também. Agora ele vai tentar rilar pra frente pra recuperar a munição agora. Tô atirando esse. Segura! Não vai dar, mas segura! Eu tô pensando, por que que tá com temática de neve se eu tô lutando nos ermos dos orcs? Enfim, né? Agora azedou-se tudo.
Lá vem o bichão. Eles vão nem tentar quebrar o bloqueio do outro lado. Sim. Mas o Finn nem tá próximo, Matheus. O Finn tá longe pra caramba. Tanta coisa fazendo essa campanha ainda. Agora foi. Tá bom, né? Fizemos o que deu. O importante é machucar o exército o máximo que a gente conseguir e os exércitos que estão perto finalizam depois. A cidade que a gente perder a gente reconstrói, certo? E aí, Nelly, boa noite. Se foi chegar o Nelly que eu perdi, aí é foda, né? Caramba, viu? Pera aí, rapidão. Scarbrain ficou preso. Ah, Scarbrain. É, pelo que eles falaram do patch, não tem nada a ver com esse negócio de resistência à distância, não. É, literalmente qualquer tropa que tiver exposta, com uma linha de tiro clara, a máquina vai atirar nela. Que isso, velho? Como que... Hã? Como que a facção do Boris recrutou um Praetor, mano? Da gente uma esfera? What the fuck? Como que ele fez isso, velho? Eu vi ele e o cartãozinho, tô louco não, velho. Oxi.
Caraca, é muita gente Slaanesh aí, velho. Mas o Tino tá forte pra cacete, velho. Eu confio. Porque eu não quero que ter que ir no Vortex resolver isso, né? Por favor. Choose your words carefully. I am not a patient man. Vamos, Asdamonde, vamos fazer amizade. Já peguei o que eu queria na Lustria. Agora somos amigos. Você vê que você tá em guerra com o Nakari aí também, então. Essa ideia vai ajudar o Tyrion, velho. Né, eu só vassalizei quem não tava fazendo nada e não tava em guerra com o Khal. Que aí atrapalha. O Tyrion tá brigando lá, se ele for vassalado pelo Nakari, a gente se vira depois, tá de boa. Já estamos na merda, o que quer mais um pouquinho? O Brasil já foi pro saco desde 1500, amigo. Esse pensamento não quer dizer nada, não. Vai, mendigo! Ah, o mendigo perdeu. Eu não acredito que o Arca conseguiu correr, velho. É que é tanto exército que fez muralha pra ele também, né, que não tinha nem como chegar perto. Véio. O cara tava no detalhe. Ainda bem que eu já acabei de terminar de matar o Festus. Nesse turno só vou pegar fora do bronze e dá pra focar aqui, porque esse cara tá vindo em peso, maluco. É, pior que o 2-0, né? 2-0 era 30 exércitos. 30 exércitos a gente achava que era o máximo. Aqui a gente contou 200. Tudo bem que sem invasão de mod, né? Mas é uma invasão digna do caos, velho. Realmente estou me sentindo no fim dos tempos aqui agora. Mas confesso que dá muita preguiça de resolver toda essa treta aqui, viu? Acho legal e tal, mas nossa, dá muita preguiça. É muito exército, muito lugar que você vai ter que ir. Né, considerando que você vai ter que matar ali cada senhor de cada facção. Se não tiver aquele negócio das fendas igual tinha na outra campanha, vai demorar bastante. Tá tudo no máximo minha invasão, Matheus. Tudo que tinha pra marcar no máximo eu marquei. Ó, desceu em marcha, desceu, ok.
Força aí, Bretônia. Se você perder, você vai me ferrar bastante, velho. Tá, o pior já passou. Agora é a Order Tide, vamos lá. Vamos avaliar a Ordem agindo em sua defesa agora. Então, meu querido, quando eu falo que eu marquei tudo para colocar no máximo, eu também estou incluindo a barrinha. Se você duvida, você pode olhar no primeiro vídeo do Volkmar. Aí sim, aí eu gostei. Aí eu vou ser obrigado a lutar, né? Vamos ajudar Kislev. Eu tava aqui atrás da cidade só esperando você fazer isso. Enquanto carrega, eu vou ali pegar uma água pra mim, que eu tô sem água, e se eu não tomar água nesse calor, eu vou morrer, então. Alô! É, cortou minha live em duas, essa porra. É, foi só o piloto que morreu, cara. Minha internet não caiu, não. Do nada, só morreu tudo aqui. Bom, vamos lá, né? A gente tá ajudando aqui Kislev contra três exércitos de Norska. Só que eu não vou... Ah, eu esqueci de conseguir as coisas, mas de boa, só tinha meio ponto, né? Chega daqui 2 minutos, Kislev. Tá, pelo menos ele pegou um ponto bom pra defender aqui. Aqui mesmo que eu pretendo ficar pra ajudar a segurar. Já que os reforços vão ter que entrar por aqui ou por aqui. Segura, segura, 1 minuto. Temos Maga do Gelo? Tem que salvar ela então, hein? O está quase 30 segundos. Reforços da superfície. 20 segundos. Mata esse mamute aqui, meu. Cheguei, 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 cheguei. Eu e meu bonde de sacerdotes, vambora. O bonde de sacerdote chegou. Aqui. Vai trazer um canhão pra cá, mas acho que ele não vai chegar antes da batalha acabar. Tô chegando, galera, tô chegando. Gente pra caralho aqui na batalha, hein? Já tem cara que tá pra recuar, velho. Como assim? Ah, esse mamão já vai tomar. Tá moscando aqui, amigão? Vai ter que acabar porque dentro tem gente pra caralho aqui. São 5 exércitos brigando. E 5 exércitos full. Mata, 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 boa.
O Mole. A gente fantaria tá apanhando feio aqui, hein? Vai chefe de salteadores aqui. Quase. Só uma saraivadinha de flecha e caiu. Morreu. Bonde dos clérigos, vem pra cá. Não quero pegar aqui não, a gente já perdeu o bônus. Ponta segurada. Sigma calls. Servant of Sigma. I have my orders. Shields up. The Empire endures. Cavalry ready. Sigma. Sigma calls. Não é melhor ir lá não, porque tá vendo os mamutes ali. Peligro, peligrosíssimo. Assim tá bom.
Derruba o mamuteiro. Nossa, meu canhão foi lá pra baixo, soltou. Ainda bem que eu tenho caçador nesse exército, né? O cara é treinado no drible, né? É bem difícil. Aquele buffzinho pra galera. Já flanqueado ele que tá aqui, eu vou ter que dar uma volta imensa. Aqui não, hein? Seeking enemy. Find your targets. Sigma calls. Ready to serve. Sigma. Curse the foe. By Ulrich Roth. Ele tá vindo mais ainda, hein? Tá todo salvado pra flanquear com os caras aí. Porém, não sei se vai dar certo. Vamos ver. De repente começamos a apanhar horrores esse ponto aqui.
com esses caras aqui, né? Chant the battle hymns! Ready for war! For the Emperor! Formation! March! Ainda bem que se for treinar na balada. Ainda tem mamute lá, velho. Rapaz, foi, hein? Duvidei, mas foi. Vamos ver as rampinhas. Essa rampa que a gente chegou praticamente depois, né, pra brigar. Aqui foi pira de mamute. Apenas pira de mamute. Também brigamos aqui, né? Está tentando flanquear. Agora é só deixar os caras perseguir feliz aí. Acho que deu uma leve bugada aqui, hein? Nas perseguições.
Quantos que tem aqui? 7. Esse jogo não faz sentido esse ponto, né? A batalha acabou, os caras querem correr ainda. Os que ganharam querem correr. Por quê? Boa.